A camisa Brooksfield, a bombeta é da New Era, a lupa é do Ozin. Vários quilates de ouro no pescoço, fica lindo. De Sorento a Maroc, a Crais é de bandido. Santa Fé ou Veracruz, Porsche Cayenne de X5. Bandit, com 1.100, Epsol, a Kawasaki. Várias casas com piscina, só mansão no Guarujá. Cobertura lá em Sampa, um triplex, a beira-mar. Vários malotes de dólar, mais de 1 milhão de euros. A novinha me falou que topa tudo por dinheiro, hein. Ostentação. A camisa Brooksfield, a bombeta é da New Era, a lupa é do Ozin. Vários quilates de ouro no pescoço, fica lindo. De Sorento a Maroc, a Crais é de bandido. Santa Fé ou Veracruz, Porsche Cayenne de X5. Bandit, com 1.100, Epsol, a Kawasaki. Várias casas com piscina, só mansão no Guarujá. Cobertura lá em Sampa, um triplex, a beira-mar. Vários malotes de dólar, mais de 1 milhão de euros. A novinha me falou que topa tudo por dinheiro, hein.